Um barulho infernal nessa caixa de direção aqui. Vamos dar uma olhada como que tá. Bom, pessoal, desmontei aqui, ó. Rolamento, ó. Saiu esse cavaquinho aqui, ó. De usinagem, tão pequenininho aqui, ó. De usinagem de quadro. Tô achando que era isso aqui, ó. Barulho. Mesmo assim, eu vou engraxar tudo. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Ó, aqui é difícil filmar, ó. Mas aqui, ó. Tudo seco, ó. Aqui embaixo também é seco. Aí você vai falar assim: nossa, Marcelo, mas rolamento, cara, não precisa engraxar essas partes aqui. Cara, é bom. É bom. O barulho, cara, qualquer coisinha que pega vai fazer um barulho. Ainda mais quando o quadro aqui tem passagem lá pra dentro, ó. Ele vira um violão o negócio. Ó, aqui eu já engraxei os dois rolamentos. Mas agora aqui não precisaria graxa aqui. Mas para não fazer barulho, eu vou colocar graxa aqui, passar uma graxinha na espiga, passar uma graxinha aqui embaixo, ó. Aí, pessoal, acabou o barulho aqui 100%. Ó, eu acredito que o barulho que tava aqui, pelo barulhão que tava, eu acredito que o barulho era esse cavaquinho aqui, ó. Olha lá, vou tentar focalizar ele aqui. Porque eu tirei ali, tava até bem engraxado, mas engraxei também a espiga dela, né? Engraxei ali também o lugar que vai o rolamento, isso ajuda bastante. Aí se não fosse isso aí, eu ia ter que abrir essa suspensão zerada para ver como que tava por dentro. É isso aí, pessoal, inscreva no canal, deixa um like aí, ajuda aí a gente a crescer nesse canal aqui, trazer cada vez mais conteúdo. Valeu, obrigado.